acordado, meu filho? Acorda! Levanta aí, seu vagabundo sem vergonha! Deve ser petista! Olha só, adivinha quem tá aqui? Sou eu, o mito em carne e pessoa! Olha só! Por que que você não tá mexendo? Tá travado, usou droga? Tóxico! Deve ser petista, tá de gayzinho sempre pro meu lado, hein? Aqui não, ó! E agora, olha só! Nós precisamos tratar de uma questão. Sem muito mimimi, como você já sabe, as eleições 2022 já estão aí. E eu preciso do seu voto. Infelizmente, eu, como cidadão de bem, graças a Deus, estou de consciência limpa perante meu mandato aqui no Brasil. Eu fiz tudo o que eu podia por esse país. Vou falar que não? Que isso, porra? Pelos empresários aí, ó. Lava Jato, acabou. Não tem mais esquema de corrupção no Brasil. Quem falar que tem é fake news. Outra coisa aí, falando muito a questão ambiental, a Amazônia pegou fogo. Ah, também estou de consciência limpa, vou fazer o quê, pô? E outra, que isso aí é um assunto que só deveria ser do interesse de quem é vegano. Eles que comem os vegetais. Olha só, outra questão que falaram bastante aí é da falta de alimento no Brasil. Essa cruz, quem carrega, não é o Messias aqui? São os gordos. O que eu posso fazer? Tem que falar. Os gordos estão comendo demais. Ficaram aí na pandemia comendo demais. Sai mais comida, aumenta o valor. Isso é demanda, é lógica. Estão cagando demais. Muita poluição. Tem que diminuir a quantidade de cocô. E outra coisa, falam que o Brasil é um país que passa fome. Fake news. É fake news! Eu não saio na rua e não vejo gente desnutrida, magra igual na Venezuela, na África. Isso é coisa que a Globo põe na cabeça de vocês. E eu estou certo que eu coloquei as armas na mão do cidadão de bem, do cidadão correto. O cidadão de bem matando o cidadão de mal. É sobre isso, tá tudo bem. E por último e menos importante, eu queria falar da tal da gripezinha. Você sabe, é gripezinha. É ou não é? Vou falar o quê? A gripezinha, tudo bem. Nós tivemos um pequeno erro de cálculo. No início, a gente achava que ela ia matar cerca aí de 800 pessoas. Acabou matando mais aí de 600 mil. É um número grande? Eu pergunto a você. E aí? A Rede Globo só mostra essas polêmicas aí, mas não fala da quantidade de vagabundo que foi varrido aí do país. Isso ela não fala. E digo aí com convicção, peguei a gripezinha, mas graças ao meu histórico de atleta, não aconteceu nada. Tomei facada, tô bem, não aconteceu nada. Deus sabe o que faz. E nós tivemos sim casos de transformação aí por conta da vacina. Eu vi gente virando, chipando jacaré. E é verdade, eu recebi no grupo do Zap. E ainda teve os maricas, os idiotas, que riram de mim quando eu falei isso. E é por esse motivo que eu não uso máscara. Isso é coisa de viado. Então, meu filho, é isso, tá ok? Conto com você, com seu voto. Vou deixar aqui de presente um colarzinho de nióbio, não é querendo comprar seu voto não, hein? É presentinho hétero. Vamos votar inconsciente. Consciente. Vamos votar nisso aí, tá ok? E não vamos esquecer, Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Vamos, Naná. Vem cá. Dorme, neném, que o Bozo vem pegar a sua 38 pro Lula matar.